Registro de epidendro. Se eu não me engano, é epidendro armeníaco. Não lembro direito o nome desse indivíduo aqui. Me corrija se estiver errado. Estava num toco caído dentro do rio. Aqui no caso, ó. Mais um registro da família Orquidaceae para o interior de São Paulo. Fica aí então para minha orientadora e meu co-orientador aí. Família Orquidaceae aqui do interior de São Paulo. Valeu!